Olá pessoal, eu sou a Patrícia do canal Patti Pink Crochês e vim trazer vocês hoje para acompanhar nesse vlog de produção. Eu vou estar confeccionando o tapete floral da nossa amiga Sammy La Crochê, tá? Lá ela faz com as cores vermelho. Aqui eu já tenho três florzinhas catavento na cor barroco azul, tá? Vou estar confeccionando então com a cor cru e utilizando o azul bebê da Euroroma, tá? O verde é só para fazer um detalhe. Vou começar aqui e vou trazendo vocês para me acompanharem ao longo do vídeo. Até mais! Se você não é inscrito, se inscreve no canal, deixe seu like e deixe seu comentário. Olha que lindeza desse tapete, tá? Eu concluí as 9 carreiras na cor cru e fiz a carreira de verdinho em pontos baixos, conforme a videoaula. Eu vou confeccionar mais um pouco e vou trazendo para vocês. Olha que lindo. Lembrando que utilizei a agulha quadra, o tapete floral da amiga Sammy La Crochê. Voltei a mostrar para vocês então como é que está ficando esse tapete maravilhoso, lindo, ele está ficando enorme. Me apaixonei por esse modelo da nossa amiga Samila. Simplesmente apaixonada nesse tapete, tá? A primeira parte da videoaula, então, vem até essa carreira de pontos altos em cru. E agora, já tô fazendo a segunda parte, que começa aqui o biquinho, tá? Eu vou confeccionar, então, finalizar o tapete e mostro pra vocês, então. Trago aqui pra vocês, então, o resultado final desse tapete. Quero dizer que ele ficou lindo, que eu me apaixonei no resultado. Ele ficou enorme, ficou um tapete encantador, tá? Ele ficou com as medidas de 82 centímetros de comprimento por 58 centímetros de largura. Ficou encantador, ficou lindo, ficou perfeito esse tapete. Quero agradecer então a Samila que me passou todas as informações para que eu pudesse concluir, então, para mim trazer esse vlog para vocês, tá? Lembrando que o link do passo a passo estará na descrição desse vídeo. E eu quero mostrar aqui pra vocês que no andar do tapete, no decorrer do tapete, eu mudei de ideia, então. E resolvi colocar o biquinho ali, a última carreira de picô, com a cor barroco multicolor, que é a mesma das flores do centro do tapete. Gratidão a todos vocês que estão aqui comigo. Quero pedir mais uma vez que quem não é inscrito se inscreva no canal, ative o sininho em todas as notificações para receber todos os vídeos que estarei postando aqui no canal. Fiquem todos com Deus. Beijo.